Fala galera, beleza? Aqui é o Guto22 e hoje eu vou mostrar para vocês o site do CSGO Magic, que agora virou Magic for the Win, Magic FTW. Eles não aceitam mais skins de CSGO por enquanto, e hoje eles aceitam skins de PUBG, que não tem o trade ban dos 7 dias e fica mais fácil para todo mundo. Então bora lá, a gente está com 400 dólares, vamos tentar subir esses 400 dólares, tentar chegar nos 500 por aí, fechou? Então bora lá, ó. Vamos começar com 23 dólares e vamos até 2x aqui. Mesma coisa de antes, galera. O site continua igual, só que agora só com skins de PUBG. Então bora lá até o 2x. Vai, vai, vai. Boa, garoto. Chegamos em 420 dólares. Beleza, vamos ver quanto que vai dar o crash. Bom, crashou em 209,18x. Então vamos colocar 40 dólares e vamos mais safe agora, galera. Vamos sair no 1,10. Aê, fechou. 428 dólares. Vamos ver até onde que vai agora esse crash. Três ponto 43. Bora, vamos até 1,5 agora. Bora. Beleza, 1,5, já estamos com 450 dólares. E essa próxima aqui a gente vai dobrar. Vamos dobrar agora, chegar até 2x. Vamos, vamos. Enquanto não está indo, só para dizer, o site do CSGO Magic ficou um tempo fora do ar por causa do trade ban, e agora eles voltaram com skins de PUBG a todo vapor, galera. Crashou no 1,48. Então vamos colocar e vamos sair safe aqui no 1,2. 130 dólares, vamos até 1,2. Beleza. Estamos com 450. E vamos apostar mais uma só. Beleza. Vamos apostar agora 66 dólares. E vamos sair num 1,5. Ponto 40, ponto 5. Era isso então, galera. O CS Go Magic voltou como Magic FTW. Bora lá pro vídeo então. Você vai ficar com vai ter essa cara, pra exposição, vida. Léo? Quer ficar B ou L? Não, fica na sua, Pô, velho. adorei um meio. Dois. Posso te puxar? Sabe, Um mano. meio. Boa, Léo. Eu vou cair Mais rato. um. Nossa, me deu na cara, mais um meio. Rato nada por enquanto. Bangou caverna, tô cego. Tá. Nada é meio. Passou um dois, caverna, dois palácio. armas. Tá. Um age. Bom, meu. Comeu, comeu, na smoke, na smoke. Não, não, voltou, voltou. Boa, sim, tava na smoke. Atendo default. Pode ter banco. Atendo isso. Tetris, boa. Morreu, morreu. Prepara. Nice. Vou smoke a liga, vou colar lá. Ô, Guta, avisa rápido se tiver meio, tá? Não, não tão rápido quanto o Léo Drunk. Dois meio, dois de... Eu tava de scout. Mais um. Carroça. Dois, mais dois carroça. Meio. Um pra falar. Cadê ele, carroça? Ai! Tem um de famas aí no meio. Tá embaixo da liga. Que isso, tomei uma bala só. Ouvi rato B, hein, Tibers. B.
passou. 2B, 2B. Tá. Ai. Caiu agora. Bomb has been planted. Hit no L. Vai com eles, Icão. Eu vi com a. Tá, cara, falasse. Tá bom. Tô pronto pra fechar, Fred. Isso, cara, pra você falasse. Nada meio, nem precisa bangar. Tá. Um agora, esse aqui, né? Doei. Flechar, flechei meio. Doei, tô cego. Vazei, tô com 6. Pra. Ai, Icão, olha aí. Outro palácio, outro palácio. Sabia, viu? Nossa, eu vi atirando. Mas como o banho. Ah, ele me viu. Os três pra. O que esse cara tá fazendo no palácio, velho? Ah não, Gabi, Leozinho, todo cara avisa, comeu meio. Okay, vou, mas eu vou subir no off. Tá bom. Tem meio. Molotovaram, liga. Passou L. Dois baixa meio. No mínimo, sim. Tá lá. Torre esse. Pega S no L. O L tá. Puxou ali, cabecinha. Indo B. L, tem mais um. Tá solo, Tiba. Ah tá. Um com 5 de vida. Leozinho usou um também. Ai! Lá do Raptor Caverna também, Ricão. Esses caras são loucos, velho. Vou chegar e invocar. Nada meio, foi vir. Fizeram passar. Pode ter meio agora. Meio! Carroça, velho. Botei o cadeira. Mais, isso. Mais. Nem vida onde eu morri. Tem um op aqui na boca. Matei o caverna. Boa. Boa boca. Cuidado, liga, ô Hicks. Palácio entrou. É? Os caras estão fazendo padrão, velho. Vai ter um op rato aí, cuidado. Boa, vou bangar uma. E aí, ratão, é isso mesmo, velho. Precisa voltar mesmo. Tava pra B lá, deve tá rato já. Eu varri, alguém bangou pra ele, velho. Ou ele mesmo bangou, né? Ah, é B, mano. Não, tava longe. Ele apareceu junto com a flecha. Então, tava longe. Forest Ivan, né? Não é o mesmo. Forest. Toma, punheito. Contava com essa astúcia. Alp, velho. Falou, WF, um abraço, meu querido. Nossa, os dois Alp, velho. Não. Só pedir, guys. Tem um maluco caverna de Alp, caverna Alp, velho. Meio, acho. Tô dando a cara. Meio. Pede a flash. Focou. Banga. Deixei. Um palácio. Tô cego. Bangaram liga. Bangaram liga, mano. Tem palácio. Outro palácio. Um alvo. Meio, liga. Liga, voltou. Pro meio. Um liga. Meio e carroça. E carroça, velho. Ah, ele tava na esquerda, velho. Como eu ligo? Microphone muted. Isso. Pra esquerda. Tá na esquerda ainda. Microphone activated. Nossa! Tô default. Tô na esquerda, né? Boa, velho. Nossa, boa. Esse cara. Tá de parabéns, velho. Esse cara tentou, mano. Ele tentou muito ganhar esse round. Eu nunca vi. Aí fodeu. Spawn de lagosta, velho. Tem nada, tá bom. Tem meio, fizeram as smoke janela. Nada carroça, nada carroça. Tô mirando pra lá. Dois cara esquina, dois cara esquina. Nossa, mais um. Mais um esquina. Só tô me fudendo, velho. Ah, tô mirando pra lá de AW.
Flash mano, é meio. Se tiver um cara marcando terra, eu juro por Deus que eu vou quitar, velho. Flash é meio, alguém? Não. Meio tem, tem meio. Carroça ainda, não progrediram. 2B. 2B e 2 meio, velho. Eu tô colando TV costas. Cozinha tá comendo, recebe. Pode ter passado costinha, um. Mano. Outro já passou. Caiu um. Pô, vou tentar pegar o meio, tá? Tá bom, vai lá. Tem o meio 1A, velho, ainda. Vai ter um tapete de Alp aqui, eu acho. Tapete de Alp. Mano, os caras devem estar colando. Não, não, não. São 2B. É um tapete de Alp agora. Ele pode voltar A, Rô. A é do cara, velho. Acho. Vou voltar com cozinha. Cuidado. Acredita que é B. Se ele voltar é... Não. Se ele voltar é meu. Ele pode ir pelo rato. Ele pode ir pelo rato, Léo. Sim. Caralho, tô na merda. Tá na B. Pegou da B ou da A? Matei da B, né? Mas como matou da B ou da A? Você acha que o quê, mano? Acho que matou o Higgs, né? Olha, olha! Nossa, o cara tava sem respeito. Nossa, me travei todo aqui, velho. Oh. Não vi nada da caverna. Parece que nós é clã, velho. Tá muito do lado da cabeça. Carroça, ó. Peguei um carroça. Boa. Pode ter rato aí. Tetris. Ah não, Léo. Nossa, mano. Nossa, ainda o Guto me travando. Mano, calma, eu tiro a mira dele. Cola aí, Léo. Caverna rápido. Outra flash. Não, smoke. Vai. Smoke ligação rápida, graças a Deus. Vou voltar, Guto. Voltei. Volta. Parece que o carroça tá clear, velho, é ponta. Sim, pode ser B. Tem de B. Mano, vai ser pra B, hein, velho. Ricão, deixei tem a caverna, nada B? Véio. Vai lá. Vou postar B, quanto não, mas vai ter daqui a pouco. Seu irmão vai B, velho. Vai, e... mano, vai, ó. Tô na base TR, tá clear aqui, galera. Olha, já vai, já fica 3. Comeu. Toma smoke, velho. Comeu smoke. Não, cara. Os boludos estão indo bem. Nossa, passou o van. Passou o van. Para, peguei. Nossa, foi mal pela HE. Ah, não vai sobrar frag pra mim. Boa. Mais um em cima. Ai, mano. Eu marotei e não vi ninguém. Agora vai ter eagle meio, mano. Tem um flash, Guto, se quiser. Tá. Nada meio, nada. Dois. Peguei um, tem mais. Já caí rato. Rato nada. Ó, oh, o Recife. Ó, oh, o Recife, como vai, mano? É, esse aí é o mais papai que existe, viu? Que isso, mano? Tem flash TV? Não. Bota um A comigo aqui. TV nada, vai ser A. Entrou. Tem um palácio, tem Tetris. Dois Tetris. Ó, eu cegando o Léo, ó. Um marca na igreja, pegou minha coach, Tá, vou colocar o vou deixar a mola ali. O mola foi forte esse pá. Tem meio, guys, tem meio. Puta, não tô cuidado a passagem L. Se passar. Nada, acho que tem nada meio ainda. Aqui, velho. Carroça, ó. Rato 1. Batei dois carroças. Tem um rato. Um rato carroça, e um meio. Torneira. Ah, tomaram o cu, velho. Abriu aí. O banho no meio. É o carroça. Queira, Guto. Ah, não é banho. Nossa. Queria muito, velho. Fizeram smoke liga. Passagem L, eu acho, hein. Os caras vão passar pro L. Que isso? Um nego carroça. Muito bom, aham. Ele entrou, Léo? Tetris. Passou cabecinha. Sai da B. Tem um meio. Peguei meio. Liga. Liga. Quanto A? Mais um base. Meu base. Base, liga e plant. Vendo pro Nip aí, costas. Caralho, mano, os caras da liga não veio. O cara da liga não veio, mano. Uma molo carroça, mano. Os caras nem passaram. Ah, eu também vou então. Mas é todo mundo mesmo, mano. Eles não fizeram passagem. Alp nem foi. Eu bango. Banguei outra alta. Tem B. Entrando B, velho. Caralho, o cara recuou tudo. Entrou B, mano. De Mac 10, pegou a Teco. Base CT, boa. Ah, mano, como vocês não fizeram ninguém B, mano?
Pera, você comeu? Tem um pra A, galera. Calma. Calma. Pra A, velho. Caiu um rato. Caiu um rato, tô nas costas dele. Certeza? Eu que fiz barulho. Foi rato. Foi rato? Tá. Outro aqui. É B, galera. Já entrou bem, entrou bem já. Um passou bomb. Dois. Microphone muted. Caralho. Tá agora default aqui, velho. Foi rato, mano. Tem uma W aí com você, né? Ah, tem um. Você veio outro. Dois tapetes. Vou subir. Mais um tapete. Tapete também, com certeza. Fez meu caso 4 da pessoa. Vai. Nice. Pô, os caras, os dois TV. Nice. Mano, não entendi nada nesse round, só isso. Mano, curtiu bem. Ô, Ricão. Cadê do portão? E aí, Isaac, tá, como é que você tá, velho? Eu vou palácio mirar. Vou cabeça mirar palácio. Faz isso. Tem rato. Ah, não, o cara tá de AWP esquina, velho. Caralho. Vários ratos. Matei palácio. Cuidado, liga. Tô comendo liga, tô picando liga. É o W melhor de mim, eu acho. Tem vários ratos. Tem o flash meio, ô Higgs. Embaixo de mim, velho. Dá pra janela, mano. Acho que eles vão dar pra janela, hein. Tá olhando? Tá. Caverna. Não liga um rato. Cadeira. Cadeira, liga. Ele pra A? Errado, mas ele tinha mais um liga. L de AWP. E liga. Tá. L é aqui na boca. Ah, passa no L. Vou pegar o L. E um liga, embaixo da liga. Tava passando, tava embaixo da liga, mas acho que ia pro L, se pá. Não, L não. Tá. Passou o L agora. Passou. Tromoscou. Parece, pelo menos. Tá estrepar em mim aqui no L. Tá na caixa. Pulou. Agora ou nunca, velho. Olha, matar. W, velho. Deixa uma mensagem pra ele, é ele que tá matando. É, o Tirado que tá fazendo os treinos pra gente. Tá bonito. Uma com passagem. Passou o carroça. Putz, tá me travando. Eu sou meio, né, mano? Eu falei que eu fiz carro na mais um aqui na boca. Vou bangar. Bem, tá velado aí. E o outro? Boa. Tinha mais um de Eagle esquina que pode ter voltado TV. Palácio, entrou palácio. Que isso, esse cara tá teletransportando, velho. Tomar no cu. Esse tava meio de Eagle, pode ter voltado bastante. Mano, quem que joga de Tech 9 2018, velho? Ainda. Que isso, o Léo Drunk, mano. De Tech 9, essa foi foda. Nossa, mano. Eu o cara pode estar palácio. caverna. Quem joga de Tech 9 2018? Fala pra mim, velho. Mano, como assim, puta, brother? Puta que pariu, velho. Mano, eu juro. Oh, entra botando, Rô. Vamos botar respeito nos caras aqui, ó. Fogo. Incende. Boga S. Jungle. Toma mel. Areia. Pegou areia? Tá miado. Laje. Que isso? Base. Desligar. Base é. Vamos pegar esse L. Ah, jungle. Jungle de CZ parece, não sei. Mataram o L e não falaram. Mano, eu tô já cá, não vou pular nessa janela nem fudendo, vai ter um cara de Zeus ou de faca. Tá bom, tá bom. Passa reto. Eu vou fazer uma molo van, velho. Voltou meia van. Tá. Ah não! Léo Drunk! Nossa, tem um cara ainda, velho. Nossa, mano, não acredito. Eu ia matar o cara na faca. Plantei pro L. Tinha uma AK em cima, não tinha? Tem flash? Flash mercado. Não, não tenho. Tem uma HE, fiz, fazer uma molo. Dois mercados. Boa. Os dois. L. Você tá com 10 de vida, não tá? Nossa, a arminha tá boa. Cadê? Preparar perfeito a caverna, hein, mano. Vai. Cabecinha. Dois cabecinhas errados. Vai da cara. Para a mina. Outra velha areia. Ah, esse para a mina minha rola, velho. Jogou. Esquerda. Morto. Deixamos do que ali? Do seu time. Kill. Está smoke, eu tô top.
treina. Baixo. É. Edward 1. Morto, Edward. L, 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 L. Boa. Mano, vai ter costa. Certeza. Ah. Costa. Ai, desgraça. Tá rushando costa. Pegou a K. Tá vendo? Ah, não. O que você vai fazer, Rix? Fiz mais um com janela, rapaz. Demorou, demorou, Ricão. SPC. Tá pra... Eu vou meio também e vou passar pro L, Léo. Eu vou passar pro L, bora passar pro L fazer um split. Tô mandando. Os caras fizeram uma molo. Onde? Pedra, pedra. Liga um. Borro, pegou outro. Pegou os dois? Aham. Tem um. Tinha um pra ligação. Vou cortar. Nossa, maluco veio, né? Vai, passei, smoke. Chegou. Tem um fogo ainda. Peguei fogo. Não. Tava aqui, velho. Vou fechar CT, não. Ele foi e bate TR, então. Nossa, ele fudeu. Ele tá sem fuse, eu acho. Tá sem fuse, eu acho. Aham, vai, reto. Ah, não. Mano, não fazia a mesma ali, né? Ah, mano, o cara matou o cara fez. Oh, mano. Fazer uma banca caverna. Banguei. Smocaram rápido pra pescar meio. Não vi nada, Goto. Tá bom. Volta varia, crava. Voltava. Nossa, vou passar smoke no off, será? O pá foi errado, hein, Goto? Passei. Esse pá foi errado, tô cego. Comeu o banco, velho. Ah, tem uma areia, velho. Ligação. Areia 1. Areia, ligação. Outro vez, pô. Deve ser do L, né? Vai, corta a cabeça aí, vai. Vou cortar a cabeça dos caras, velho. Mas tá muito estranho, só tinha um na B. Manda essa porra aí, velho. Pegar uma kill, velho. Pegou três pontos. E aí, BLD? Como é que você tá, meu querido? Os dois. Valeu. Valeu, mano. Tá bom. Vou desbocar a janela. Eu vim com C4 pra B. Vai indo. Vou bagunçar o round ali na janela, velho. Ai, tomei um tiro de AWP no pé. Tem AWP janela. Peguei dois pra liga. Tem AWP. Peguei o AWP. Nossa, tem mercado. Não tem. Deve ter. O da B. É, deve ser o da B, velho. Van, certeza? Não sei. Areia. Tá bom. Vou pegar. Forest nada. Boa. Daqui. Já tá ele, hein? Já tá ele. Caralho, você cortou com 10 HP, velho. Mano, você viu, né? Não pode ter medo. Oh. Tomou o tiro, mano. Areia. Eu ouvi ele aqui. Areia. Não pode ter medo, né, Leozinho? Areia. Não pode ter medo, né, mano? Não pode ter medo, né, mano? Não pode. O cara com 17 de vida dando peito pra cortar. É o que pega info. Se não pega info, mata, velho. É isso. Ai, caralho. Fiquei mais coroa de barba. Aí é foda, hein, mano. Vou rasgar pra lá. Tô com você, Ricão. Flash aí. Fazer a smoke base aqui, galera. Flash é Guto. Vamos na flash. Flash. Calma. Flash. Banguei. Peguei caverna, peguei um. Boa. E direita. Fiz a smoke base jungle. Tá bom. Liga. Entra, liga. Já tá liga na direita. Liga. Onde é? Vou passar a faca neles, pera aí. Nossa. L. Saca a liga, planta aí. Tá nem na liga agora, pegou a K. Nem na liga. Tem flash, Guto, quer comer? Vou deixar, hein? Vai. Vai, brother. Vambora pro game, velho. Ah, não, mano. Pô, ganhei. Acaba logo. Ah, só vou ganhar esse... Vou ganhar na faca, hein?
Léo, essa foi engraçada, velho. Olha rápido aqui, galera. Daquele jeito, vou, mano. O nego achou que você era um porco, Léo. Caralho, viado. Passei L. Tô cego. Tem van, tem van. Peguei van. Peguei mercado. Mais um miado. Mercado pra porta, velho. Jungle. Pegou minha cara. Não matei, mano. Pra porta! Ah, tem dois. Ah. É, foi esse cara aqui que me matou, velho. Na janela. Mercado miado. Fora. Mercado saiu, velho. Saiu pra fora. O cara tava na janela e deve ter ido rato, velho. Era esse, boa. É rato ou L? Ok, L. Foi nosso, foi meu bosta. É rato ou L? Ah, foi duas. Tô mirando o copo. Demorou, mercado é meu. Posso passar um? Passou já, vai cair janela. Passou agora. Rô, você tem de ping, hein, mano. Faca. Agora é o timing, ó. Eu tive os pá. Nossa, mano. Essa facada foi nice.